Eu apoio o Dilma em primeiro lugar porque eu sou um dos fundadores, dos 100 mil fundadores do PT, inicialmente no Rio de Janeiro. E quando a gente criou o PT, a finalidade era, no médio e mais longo prazo, fazer todas as mudanças necessárias na sociedade para garantir inclusão social, eliminação, portanto, eliminação da miséria, emprego para todos, a elevação da renda, a redução das desigualdades e um combate a todas as discriminações, homofobia, machismo e coisas do tipo. Então, Dilma representa isso. Lula representou, Dilma representa. Aqui em Brasília, o Agnello representa isso. E em outros estados, os candidatos do PT também representam isso. Então, nós estamos nas ruas, né, de uma maneira que ainda não tinha visto antes e que traz muita motivação, acho que para todo mundo. Eu tenho conversado com as pessoas e pessoas que dificilmente vinham para atividade de rua agora estão vindo por causa desse movimento que o pessoal aqui já deve ter registrado como essa atividade fantástica aqui, chamada Isoporzinho, que na verdade se transformou num grande piquenique no Eixão.